Olha pra aqui. O cara deixou uma armadilha pra pegar o peixe, mano. Eu vi o nalho aqui, olha. Ah, rapaz, isso aqui é diabo, olha. Aí uma rede. Aí, vamos dar um mergulho aqui. Espera aí. Aí é o Iá, caçador de sucuri. Piranha não tem não, mas sucuri tem. E aí, vamos pegar a sucuri. E aí? Oi, Sandra. Cadê? Cadê, ó? Jacaré não. Não lembra agora que você põe aqui no ouvido? Veio sim. Não, você veio também. Cadê, ó? Onde é que Não, aí, sua câmera tá cheia. E o Vitor, olha, a Joelina ali, ela filmou, aqui tu tirou foto e o Vitor, aí a Joelina fazia o Gustavinho. Mergulhando aqui. já viu o jacaré? Vou pegar o... Vai, vou cair pra cá, já era. Vou pra cá porque ia cair. Vai colocar, vai morrer tua agora. Vamos pescar aqui um bichinho que se chama Gustavinho, o nome dele é Gustavinho, jacaré. Joedson, caçador de crocodilo e sucuri. Eu também sou caçador. Sucuri! Jacaré não tem não. Jacaré não tem, agora sucuri tem. Sucuri tem. Cadê? Sai daí que eu tô caindo. Tô dizendo.
O rio tem mais jacaré, tem mais peixe lá. Olha que tanto peixe. Olha lá os peixes. Jogar as creminhas assim, a gente faz isso, ó. Pipoca. A gente come farelada. O rio, ó. Não tem nada.